meus amores! Tudo bem? Espero que estejam todos felizes. E o nome da nossa historinha, quem lembra? Pingo de Chuva! O beija-flor e a borboleta se despediram do sol e foram atrás de algumas nuvens pelo céu. Mas estava muito difícil. O céu estava lindamente azul, sem nenhuma nuvenzinha branca. O beija-flor falou à borboleta: vi logo cedo umas nuvens se formando no céu. Se voarmos mais um pouco, acho que podemos encontrá-la. E eles voaram muito pelo céu, até que encontraram, muito longe do jardim das flores, umas nuvens um pouco cinzas. Olá, nuvens, falou o beija-flor. Precisamos de ajuda de vocês. Em que podemos ajudar? Responderam as nuvens. As flores do jardim estão morrendo de sede, de calor, por causa do sol forte. Será que vocês podem ajudar? Amanhã a gente continua a nossa historinha. Façam a tarefinha e um beijo e tchau, tchau.